Olha o japonês dele jogando água no meu olho. Né? Não, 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 não. Aqui, aqui. Aí, aí o Sampaio veio, não, não, o olho dele é normal, é desse jeito mesmo, ele tá machucando o Gente do céu. Eu confundi. Marozzi, quando ele falava na TV, era muito bom. Ah, né? Lembra da ah, é. apartheid? Sim, sim. É. Então, essa parte é engraçado. Né? Aquilo que eu falei pra você, a minha vida, a minha vida foi uma escola, né? Eu fui convocado pra seleção brasileira, né? O Tino Márcio falou assim, pô, o professor Zagaro já convocou você. É legal, e ele já falou que você e o Dida vai sair jogando nesse jogo, né? E tem como você chegar... Dar uma entrevista pra gente no Jornal Nacional, porque antigamente todo mundo parava pra ver o jor Jornal Nacional. Até é como hoje. hoje. Pô. É, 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 não, não, hoje, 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 é, não é, hoje é mais. Hoje o pessoal para pra ver vocês, porque duas horas da tarde tá assim de gente vendo. <laughs> entendeu? Porque é, é, um, é um conteúdo que, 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 que leva a, é muito coisas boas, entendeu? Para as pessoas que estão assistindo. Obrigado. Né? Quero parabenizar vocês, entendeu? Obrigado. Vocês continuem assim. E eu falei, beleza, então, né? Chegando lá, um terninho, né? Tal. Só que eu não espero a pessoa terminar. Eu já chego e não espero, já vou cortando, já vou entrando, entendeu? Aí o Tino Marco falou: a gente vai entrar ao vivo agora. Eu falei: Beleza, seleção brasileira, acaba de embarcar aqui em Joanesburgo. Estamos aqui com o Amaral. O professor Zagaro já falou que você e o Dida, é o titular. E você sabe que aqui na África do Sul tem o um problema do apartheid, né? Eu falei: Pô, a oportunidade tá sendo dada. Eu vou agarrar com, com unhas e dentes, né? Se jogador apartheid é um jogador perigoso, Quando esse cara for, eu vou atrás dele. Falei, não, não vou. Não vou desperdiçar essa oportunidade. Pô. A, oportunidade. E eles? a oportunidade é a única que morre, né? Eu falei pra ele. <laughs> que a única que morre. <laughs> aí ele deu risada, né? Ele deu risada. Ele, é o problema é... da ah, apartheid. Aí, aí eu cortou. Eu saber quem é, eu vou não, marcar. Não, aí cortou, né? Ele começou a chorar. Falei, pô, pô Mara, desculpa, mas para o que eu fiz? Pô, Amaral, o de desenho é de preto e branco. O falei, pô, Tino, você devia ter falado pra mim, eu não sabia, né? <laughs> Beleza, falei, caraca, meu. Fiz, fiz merda. Fiz merda. Quebrei em rede nacional. <laughs> quebrei em rede nacional. Beleza. Aí eu fui pro quarto, né? Peguei o menu, comecei a olhar. O Rivaldo, pô, acho que eu vou pedir alguma coisa, né? Pra comer, porque a, a janta nossa é só, é só mais tarde, né? Aí eu virei pro Rivaldo e falei, pô, Rivaldo. Sabe o que é apartheid? Porque ele viu mexendo no cardápio, pô, pede esse lanche que a gente divide. <risos> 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 Eu olhei pra ele e falei, pô, Rival, tu é burro, hein, meu? Você nunca estudou história? Ah, né? é, você deu uma orelhada é, mesmo. Né? Por quê, amor? Porque apartheid é divisões de, de preto e branco, não é lanche, não, né? Ele não conta pra ninguém. Eu falei, não, fica tranquilo, fica só entre nós. Só entre nós, né? Entre nós. Aí, beleza. <laughs> Aí o jogo tal rolou, ganhamos o jogo, né? Já voltou pro Brasil, né? Aí. A hora que eu descino, né, sai que o brasileiro é fogo, né? É amaral! Eu, eu olhei. Vai pegar um apartheid hoje, o Rival tava do meu lado. O Rivaldo escutou, falei: Rivaldo, pô, como o cara sabe, meu? Aí eu falei pra ele, pô, Rivaldo, foi eu que quebrei, tal, tal, tal. <laughs> você contava a história pra ele. Mano, em Rede Nacional, <laughs> mano. Isso, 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 na, isso na época deve ter sido do caralho. A galera mano. em casa, deve não, ter, eu, deve ter eu, rachado. Não, até aconteceu um fato engraçado comigo, uns, uns dias atrás, né? A gente foi jogar hoje, a gente joga muito Master, né? Fui jogar o Márcio do Corinthians com, com batatas zagueiro, né? E toda vez que você chega na, num hotel, a primeira coisa que você pega, você pede a antena e a senha da internet, né? Uhum. E eu falei pra mulher, pô me deu o cartão e a antena, fulano e tal, e a senha, atrás da chave. Beleza, né? Fui pro quarto. Eu colocava lá atrás da chave, atrás da chave. caraca, <laughs> será que chave escreve com C cedilha? Mas que não tá entrando aqui, né? Aí eu fui na... Fui na... <risos> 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 eu, fui até, eu fui lá na... Na recepção, falei, minha senhora, a senhora que me deu a senha errada, né? Mas é que senha que você está colocando? Eu tô escrevendo atrás da chave. <laughs> Ela, não, meu filho, atrás da chave que tá o um número. Por que não avisou, então? Né? Devia ter me avisado, né? <laughs> Se você explica. Qual que é a eu... resenha do, da caixa eletrônica no, no, no avião, cara? No avião? É. Pô, indo para o Japão, meu. Indo para o Japão, primeira classe, né? E eu falei, pô, esses caras vão. vão pegar eu, né? Eu vou ficar quietinho que você Não. sempre era o alvo. Sempre <laughs> era sempre o alvo. Falei, pô, na hora, na, na hora do passaporte já começou da, da, da zebra, né? Que todo mundo passava o passaporte e tal e par, e, e ia embora. E na hora que eu entreguei meu passaporte, a mulher olhava na foto, a foto do passaporte, o couro tá mais caído, agora tá um pouco mais aberto. Ela olhava para mim, olhava para tela, olhava para <laughs> mim, olhava para tela, para mim, para tela, para mim, para tela. Fui embora, né? esse cara, o que aconteceu, mano? Acho que ela tá confundindo por causa da foto, né? Porque a foto tá, um olho tá mais baixo. Quando você tem a foto assim, o olho é baixo. Não tem como, entendeu? Só se colocar um palitinho. Aí, beleza. Cheguei no avião, primeira classe, né? Poltrona, cinto tal, no cinto. Veio uma toalhinha quente, né? Eu perguntei pros caras, o que que é aí? Isso aí é pra limpar a mão e limpar o rosto, né? Aí os caras, mano, começa no rosto. Só que eu botei no rosto, sustei, porque a toalha era muito quente. Eu, pô, vai queimar meu rosto, pô. Aí beleza, aí a moça, né? Toda hora na primeira casa vem, né? Vem a moça, vem, traz o, o, o suco, né? Primeiro, né? Aí beleza, depois vem, vocês querem comer o quê? Quer, quer, quer jantar o quê, né? Aí eu falei pros caras, o ah, que eles pediram aí, eu, eu aceito, porque tinha que ler o um negócio lá e eu era muito ruim pra ler, né? Uhum. Aí beleza, falei, caraca, que... e fiquei no né, meu pensamento, né? Que atendimento de cinco estrelas aqui, né? Aí pô, amor, o Amor, você foi embora, né? Aí o Roberto Cara falou pra mim assim: Pô, Amaralzinho, eu falei, fala, Roberto, tudo que você tá comendo aqui tem que pagar. Nossa, mano. Tudo isso aqui? Pô, não tem dinheiro aqui não. Paga pra mim, quando eu receber o bicho eu pago, né? Você tá com tua carteira aí? Eu falei, tô sim. Lá no final do, do avião tem um caixa eletrônico, vai lá e tira o dinheiro. Eu falei, então tá bom, então. <risos> <risos> que filha da puta. Aí eu levanto, aí, le... aí eu levantei, só que a gente tá na primeira classe. Tem que andar o avião todo. E eu passando no meio do tudo, todo mundo, né, já é um pouco conhecido. Os caras, e Amaral, ah, beleza, eu, beleza, beleza. <laughs> perguntar, né? Mas eu tava muito puto, porque os caras podia pagar, depois eu pagava, né? Mas os caras fez você ir sacar o dinheiro. Ah, é aí eu abri aqui, banheiro. <laughs> eu abri aqui, outro banheiro. Aí tinha uma cortina, né? Hum, Falei, ah, o caixa dá escondido aqui. Eu, com raiva, né, mulher? Aí eu não estava lá <laughs> preparando para servir a, a, a classe econômica, né? Aham. Uhum. Aí eu falei com ela com cartão de minha senhora, eu preciso tirar o, <laughs> o dinheiro aqui, não é deu caixa eletrônica aqui. <laughs> Imagina a cara da mina, mano. A mulher começou a dar risada, mas aqui não tem caixa eletrônica, não. Mas meus amigos falaram que tem. É, para mim pagar, não, tudo aqui é de graça. Falei, pô, os caras me <laughs> Aí eu fui lá posição construção traírem -me mesmo. Porra, que E os caras né? rindo pra caralho, Os caras rindo pra caraca. Não, beleza, aí fui embora, né? Aí no avião, a certa hora tampou o ouvido, né? Eu chamei o doutor, doutor, não tô escutando nada. <laughs> Desesperado. Desesperado, o ouvido tampou, tampou. Aí você não assim, ah, faz o seguinte, mano, você tem chiclete, eu falei, não tem, senão chiclete ele dá uma Então você faz isso aqui, é só, que eu fiz isso aqui. Aí estourou, eu, eu chorava de dor de, de ouvido. <laughs> Beleza, fomos embora jogar contra o Japão. Aí no jogo lá, jogo pegando fogo, né? O cara vai dar no mundo, pum, mundo cai no chão. E o juiz deu uma vantagem, a bola tava comigo, né? a hora que eu vou o cara vai dar em mim também eu caio no chão, né aí o massagista se atender a Marau ou Edmundo, ele vai atender primeiro o Edmundo, depois atender a Marau, primeiro as estrelas né, beleza atendeu o Edmundo e eu no chão, né eu no chão, um negócio no tornozelo, o um japonês pra fazer um bom sexto, chamou o massagista dele e apontava olho, olho, ao o japonês dele jogando água no meu olho, olho. né? Não, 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 aqui, aqui aí Aí o, Sampaio, <laughs> aí o Sampaio veio, não, não, o olho dele é normal, é desse jeito mesmo, ele tá machucou o tornozelo. <laughs> <laughs> Bando de fidelidade. E, e, essa, e essas coisas só acontecem comigo, né? E tem também, do, tem também quando eu recebi o meu talão de cinco <laughs> estrelas, né? Cheque, né? Hoje nem usa mais cheque, né? Não usa, não usa. Hoje é Pix, é né? É, <laughs> é Pix, <laughs> Aquele Pix. É Pix. Aí ah, eu não sabia escrever direito, né? Aí eu fui pro shopping, acho que é aqui perto, né? Fui na loja da Paca Loura, vi uma camisa lá fera bonita, falei: vou comprar essa camisa aqui. Só que era 60. Eu não sei escrever 60. Aí fui pra mulher. Você gostou dessa? Gostei. Aí eu falei: pra ela, posso fazer três cheques de 20? Ela falou assim: você quer parcelar? Falei, não, uma vez só. por que você não fala um de 60? Falei, ah, eu tenho dificuldade pra escrever 60. Fala aí mesmo, eu não sei escrever 60. Tá certo. Não, eu preencho pra você, então. Ela, pá, preencha. Assim, onde assina? assinei aqui? Ela falou assim: ó, se você quiser cruzar, pode cruzar, né? Eu peguei e fui o jogo da Best eu chego assim no meio falou, não fez um, x. fez um x ela falou assim não, você tem que cruzar só em cima eu falei, não sabia porque é a primeira vez é a primeira folha então rasga essa a gente faz outra aí fez deu certo deu certo cara <laughs> você foi aprendendo os bagulho vivendo né vivendo. mano e o do que forró daoro. a do forró é boa a do forró do Gerson então antigamente era assim a gente vai jogar em Recife Terra boa para dar uma escapadinha, falou, pro professor, professor. <risos> <risos> terra boa para dar uma escapadinha. Pô, se a gente ganhar um jogo hoje, que libera a gente, se metendo em quatro, três, tá Vai liberado, embora. tá liberado até duas Qual horas. Qual era o manhã, time que você tava? O Palmeiras. Hum. Tá liberado. Eu falei, beleza, então. Aí eu tava no fundão do ônibus, passou rápido o ônibus assim, viu uma fila de gente, né? Ficou aquele ali, forró um do Gers. acabou o jogo. Rapaziada, Vamos sair hoje, o professor, liberou. Vamos então, 10 horas no saguão. Só ia eu e Marcão e Sarjão, né? Aí apareceu todo mundo, meu. A gente vai meio vai, porque era na época de. Ah, docica, meu amor. Beto Barbosa. Beto Barbosa. <laughs> Vambora. Aí chamamos uns táxis, né? Quatro táxis. Aí o tiozinho vocês querem ir pra onde? Era ir pro forró do Gerson. <laughs> o tiozinho. Não tem forró do Gerson aqui. Eu falei, tem sim, tio. Lá no final da Praia da Boa Viagem. Lá eu vi lá. Tava lá, tinha fila, tudo lá. Iluminado, bonito. Ó, pai daqui lá no final da Praia da Boa Viagem, onde vocês estão, é 50 reais cada táxi. Falei, não, dinheiro não é problema, não, que os caras pagam. Jogava pros caras, porque <laughs> era juvenil, né? Os caras pagam. Os caras pagam. Cara paga. cara paga. Aí saiu os dois táxis, o meu, meu era Deus ter... Deus. o meu era o terceiro, e Marcão e Sérgio no, no, no carro. Primo, você tem certeza? Falei, tem, tenho, tenho certeza sim, pô. Tava assim de gente, vamos embora. Aí quando pisa meu táxi, Sampaio vem já dando risada. Pô, mano, é muito burro, mano. <laughs> Eu amo você, mas você é muito burro. Eu falei, o que, que eu fiz, rapaz? A gente ganhou o jogo, vamos curtir a noite agora, tá liberado, né? Olha aqui, o que está escrito ali? Tudo apagado. Eu olhei. Olha. Forro e gesso, material de construção. Eita, Aí eu olhei pros caras e falei: Eu olhei pros caras. Porra, do Gerson! <laughs> Ele falou: É nesse lugar que nós temos que vir. Aí eu olhei pros caras e falei assim: <laughs> Gente do céu, eu confundi. <risos> <risos>